para donde digo. Thank you.
Cuidado com os braços. Entradas, saídas, e agora falou com o Presidente da República que ainda não perdeu o tema da conversa. Continuam com o tema de conversa da República. O Pablo Santos não conseguimos a esta distância e com o Borges já está na sala, porque há muitos repórteres a falar, não conseguimos perceber a esta distância. Qual é que é o tema de conversa? O Presidente da República vai assinando com mãos numa ideia de. Atenção, atenção, atenção. Desculpa. Opa, assim não dá. Vamos ver. Epá, esse não é tão mal. Este gajo aqui está-me a dar cabo. Há muitas objetivas que a Marcelo de Sousa vai olhando com atenção para aquilo. Pronto, uma anarquia. Está permitido que o Papa faça esta iniciativa sem instruções e o Papa para trás, está-me a dar cabo. Está a fazer.
encontro entre fosse de coração jovem, continuam a fazer-se ao largo de uma mensagem de uma. Não consigo decifrar tudo bem, não é? Mas basicamente a mensagem é que Portugal tem um coração jovem e que deve continuar.